Com uma arrecadação menor por conta da queda na inflação e a decisão de não aumentar impostos, não restou alternativa para a equipe econômica senão revisar as metas fiscais para este ano e para 2018. O que houve foi uma substancial queda da receita. Em razão desta queda de arrecadação como função da inflação menor, nós estamos então esperando em 2017 uma arrecadação menor do que esperávamos um ano atrás, quando foi definida a meta. A inflação está caindo sistematicamente. Excelente notícia para o país. Muito bom. Vamos deixar isso muito claro. É uma razão de otimismo, etc., para o país, não só o poder de compra dos trabalhadores, consumidores, etc., mas também para a atividade econômica. A meta deste ano passou de um saldo negativo, despesas maiores do que receitas, de 139 bilhões de reais para um déficit de 159 bilhões de reais. Já a de 2018 foi revisada de um déficit de 129 bilhões de reais para um saldo também negativo de 159 bilhões de reais. As duas metas terão de ser alteradas no Congresso por meio de projetos de lei. Além das revisões das metas fiscais, o governo anunciou um pacote de medidas para reduzir gastos. Só com o adiamento do reajuste dos servidores públicos civis de 2018 para 2019, a expectativa de economia para os cofres públicos no ano que vem é de 5 bilhões de reais. Para adiar o reajuste, o governo vai enviar um projeto de lei ao Congresso Nacional. O governo também vai limitar o salário inicial do servidor em R$ 5.000 para nível superior. Os reajustes vão ocorrer com o tempo, de forma gradual, a partir de 30 níveis. A meta é igualar as remunerações pagas pelo governo às da iniciativa privada no começo da carreira. Hoje nós temos uma situação em que a imensa maioria dos servidores já está no topo das carreiras e, portanto, ele não tem perspectivas de continuidade de crescimento. Isso tem efeitos importantes em termos de motivação e de dedicação dos profissionais. Então, essas medidas são medidas que vão no sentido não apenas da redução de despesas, mas vão também no sentido da reorganização e da melhoria da gestão da força de trabalho do governo federal, né, e contribuem de imediato, inclusive também, para a adequação das nossas despesas ao teto do gasto que foi estabelecido. O ministro da Fazenda voltou a defender que a redução de despesas passa ainda pela reforma da Previdência. Nós estamos aqui trabalhando com aquela parcela de despesas que podem ser mudadas, ou por um ato do executivo, ou por remetendo um projeto de lei para o Congresso Nacional, como, por exemplo, essa questão do reajuste dos servidores e adiar isso por um ano. Então, esse é um primeiro ponto. Então, eu gostaria de enfatizar aqui, para não deixar esta questão fora da discussão, de que achamos vital, importante, a reforma da Previdência. Eu acho, minha opinião, minha avaliação, estive hoje em reunião com os líderes do Congresso, a minha avaliação é que a reforma da Previdência vai entrar em discussão e votação proximamente, possivelmente já até o mês de setembro, e eu mantenho uma expectativa otimista de que a reforma tem grande chance de ser aprovada.